E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E esse vídeo é um pouco diferente aí do que vocês estão acostumados a ver aqui no canal. Bom, hoje eu quero falar para vocês aí sobre um vídeo. Na verdade, era para ser um vídeo de reação até, né? De uma variante com swap de motor Subaru que eu vi em um grupo do WhatsApp, que mandaram no grupo do WhatsApp. Só que, como eu já tinha visto, então não combinaria muito bem com reação, aí não ficaria tão natural. Mas essa variante, aliás, ela foi montada aí pela Aquil Racing, né? Vou deixar o link na descrição do vídeo original. E esse carro, cara, ficou incrível. Na verdade, originalmente a Avalanche ela já é um carro muito bom, né? Já é a Avalanche 2 no caso, ela tem um motor 1.6 aí. Originalmente ela tem 67 cavalos de potência, um torque de 12 kg/m² e ainda consegue atingir uma velocidade de 138 km por hora. Isso aí para um carro de 970 kg. No ano de 1980 era bastante coisa, era uma evolução muito boa aí. Então aí agora você imagina o carro com motor de Subaru EZ30 3.0 de 245 cavalos mais Fuel Tech de 450. Aliás, mais Fuel Tech 450, que a Aquil Racing diz que gerou aí 267 cavalos com essa combinação. Originalmente aí o EZ30, pelo que eu pesquisei, ele veio na Subaru Outback, né? Ele foi instalado na Subaru Outback 3.0, né? E originalmente tem 245 cavalos e 30,3 kg/m² de torque. Só que a Subaru Outback ela tem 1.575 kg, ou seja, ela é 605 kg mais pesada, aliás, que a variante 2. Então, se na Outback esse motor aí já consegue levar o carro até 210 km por hora, imagina aí um carro 600 kg mais leve e além de tudo com uma Fuel Tech FT450 que gerou aí aproximadamente cerca de 12 cavalos a mais. Então, o carro voa baixo, né? Voa baixo, anda muito. A Aquil Race diz que o carro, aliás, que esse motor na verdade é da Subaru Tribeca, né? Pelo que eu pesquisei, não existe o EZ30 na Subaru Tribeca. Na verdade, a Tribeca ela já tem o EZ36 e basicamente é um motor bem parecido. Os dois são 6 cilindros opostos horizontalmente. Só que na Subaru Tribeca já seria uma potência de 280 cavalos originalmente e 35,7 kg/m² de torque, né? O que gera aí originalmente no carro, né? 207 km por hora de potência máxima. Aliado aí a um peso de 1.945 kg, ou seja, o carro muito pesado, cara, muito pesado a Subaru Tribeca. Então, se fosse realmente esse motor EZ36 na Variant, né, que aí seria 1.000 kg mais leve, nossa, ia voar muito, ia andar muito. Se brincar, esse carro aí ia chegar próximo aí a 300 km por hora. Então, como eles mesmos informam que é o EZ30, eu acredito aí que ele deva chegar em uns 250, 260 km por hora. Mas enfim, eu vou deixar vocês aí com o vídeo. Vai lá no canal da Aquil Race para vocês verem não só esse projeto em mais detalhes, como também outros projetos que eles montam lá em mais detalhes. E vejam lá também, deixam um like lá no vídeo, comentem lá e falam que, aliás, comentem que vieram, que foram através desse vídeo. E segue o vídeo original aí, já deixa o seu like nesse vídeo se você curtiu também, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito para ver novos vídeos desse tipo e segue o vídeo aí original. Galera, beleza? Pessoal, tô levando pra vocês o vídeo desse carro aqui, ó, já faz algum tempo, mas vamos lá. Sem edição, hein? Vou mostrar um pouquinho pra vocês, ó. Uma Variant 2, aro 18, 205, 4018, na frente e atrás. Não rebaixamos muito ela, porque o motor é um pouco baixo, tá? Vou mostrar pra vocês bem rápido. Motor EZ30 3.0 6 cilindros. Mostra o escape pra galera aqui. Olha o escape. Se liga no escapamento. Top, né, galera? Pensa no carro animal de andar. Bora lá dar uma volta. Pessoal, se liga.
tocando forjado lá do Sapinho, primeira quarta. Orepia 831, blocante, escapa o pessoal da Tarumã lá que fez pra nós. Alegria do dono lá.